Olá, está no ar Nada Vida Eltrão, o programa Dentro do Fato, que conta sempre com a participação do comunicador Adir Seleski. Temos aqui em nosso estúdio o professor Fernando Sampaio. Pela segunda vez nos dá a honra de conversarmos aqui nesse programa e hoje com o assunto sobre o continente africano. E é importante nós lembrarmos também aos nossos telespectadores para eliminar essa história que a África é um país, ela é um continente, aliás, é o segundo continente mais populoso do mundo, sendo apenas perdendo para a Ásia, um continente totalmente agrícola. Professor Fernando, qual é a economia basicamente desse continente africano? Bem, boa noite, Adir, boa noite, Madruga, boa noite a todo ao público. Hoje, a economia africana ela é uma economia bem variada, né? A gente tem hoje muitos países dependentes de matérias-primas primárias, né? Quando você pega aí produção de fosfatos, produção de prata, produção de diamantes, petróleo, hoje a África está tendo um destaque muito grande, além do Oriente Médio, nessa produção petrolífera. E um país que tem uma agricultura muito forte, aquilo que a gente chama, né, de uma agricultura de plantation, uma agricultura voltada à exportação, se destaca muito na economia do cacau, na economia do café, mandioca. Na economia do algodão, da mandioca, que você tem um continente, então, que ele tem uma diversidade muito grande. Né? Hoje, se a gente for ver os principais países, os países que têm maior crescimento, os países que têm aí uma economia mais sólida, em grande parte, vai estar baseado na atividade extrativa. Professor Fernando, o senhor é um estudioso, estudou a China, estudou a África também, e nos traz essas informações e é oportuno, interessante a gente debater e questionar isso e passar isso para o pessoal que está em casa, porque muitas vezes a gente tem aquela ideia de que a África é um país eminentemente tribal, que lá só existem aquelas tribos que o pessoal vive lá nas cabanas, mais ou menos como aquele conceito que você tem na Europa ou em grande parte da Europa dos Estados Unidos com relação ao Brasil. A verdade não é bem essa, né, professor Fernando, com relação à África? Sim, a África, uma das coisas que a gente tem que chamar muita atenção é essa enorme diversidade, né? Quando eu chamo a atenção que a África, e que o Madruga colocou aqui no começo, né, que a África não é um país, ela é um continente. É também, né? Tem a África do Sul, né? Sim, a África do Sul é o país, mas a África em si, ela é um continente e muito diversa. São quantos estados, quantos países que compõem o continente africano? São 54 países. 54 países. Na África. E por que ela é diferente, né? A gente teria, vamos dizer, dois grandes marcos e a diferença delas ligada por uma barreira geográfica muito forte, que é o deserto do Saara. Então, quando a gente pega o norte da África, que é uma região chamada de Maghreb, essa região ela sempre teve muito contato com a Europa. E, lógico, para você transpor o deserto do Saara é uma coisa, hoje, fácil, mas nos tempos mais antigos, algo muito difícil. Portanto, o tipo de civilização que se cria no norte da África e o tipo de civilização que se cria ao sul do deserto do Saara, que a gente vai chamar da África subsaariana, ou também chamada da África Negra, é muito diferente. A África subsaariana ela tem 800 etnias diferentes. Imagina o que é 800 etnias. São 800 povos com culturas diferentes. Que a gente, como a gente não estuda, às vezes fala, não, olha, a África como se fosse uma coisa. Não, só na África subsaariana são 800 etnias. E no norte, por conta da expansão muçulmana, a gente vai ter uma cultura, vamos dizer, um pouco mais uniforme por conta da expansão do islamismo. O senhor falava, professor, assim, que se estuda pouco a África. Realmente, no Brasil, estuda a Europa, o continente americano, mas o continente africano se estuda pouco. E é importante a gente falar para os nossos espectadores quais são as condições de vida hoje da população da África. Olha, a África fica muito, vamos dizer, nesse estudar pouco, que é porque, às vezes, quando você tem lá no livro didático que vai ensinar, a África é o último continente, o pessoal fala, não, a gente precisa ver a América, a gente precisa ver a Europa, a Ásia, por conta de algumas coisas, e a África fica de lado. E a gente tem que ver, a África, ela é fundamental para a gente poder entender a própria cultura brasileira. Né? Essa presença que teve da cultura africana na formação do povo brasileiro
é fundamental. Mas o continente africano, professor, apresenta 40% de analfabetismo, né? Um índice elevado. Sim, sim. A gente vai ter, olha, só para ter uma ideia, né? Algumas, o acesso à saúde de alguns países da África. Quando a gente pega a Tunísia, que é o país de melhor condição de vida na África, a gente tem 134 médicos por 100 mil habitantes. No Brasil, a gente tem 151. Em Cuba, 560 médicos por 100 mil habitantes, que é o país com maior índice. Você pegar alguns países, né? Níger, Serra Leoa, Etiópia, Burundi, Moçambique, tem 3 médicos por 100 mil habitantes. Malawi tem 2 médicos por 100 mil habitantes. Seria imaginar uma cidade mais ou menos do tamanho de Beltrão tendo um médico. Agora, professor Fernando, a gente analisa. Eu acho que é um erro que todos nós cometemos quando tu fala em África. É como você pegar e dizer da América do Sul e dizer qual é a economia da América do Sul. É difícil você estabelecer. Uhum. Qual é a religião da América do Sul? É difícil você estabelecer. É a mesma coisa da África, a extensão territorial também é muito grande, né? E essa variedade de etnias que tem ali. Então, nós temos a própria questão da diversidade de línguas faladas na África, ela é muito grande, né? É difícil você estabelecer uma regra única para todo o continente. Uhum. Olha, a gente tem o caso da África. Para um estudo da África, a gente tem que levar sempre em conta o que foi o colonialismo. E vamos dizer que são as grandes manchas na história da humanidade, né? A escravidão, o colonialismo, a fome, são manchas que a Europa tem que prestar contas disso, né? O que, que a gente tem em acordo com as línguas, né? Nós vamos ter uma diversidade muito grande de línguas locais, mas algumas línguas que foram impostas pelo colonialismo. Olha, você vai chegar no final do século XIX, a África é partilhada entre as grandes potências. Então você vai ter boa parte da África colonizada pelos ingleses, uma boa parte pelos belgas, uma boa parte pelos franceses, e a França vai ter uma presença muito marcante, né? Os portugueses, que desde a expansão marítima do século XVI já tinham colônias na África, e isso eles vão criando o quê? A língua da classe dominante, né, que vão ser os colonizadores, acabou se tornando, em muitos casos, a língua oficial desses países. Ou seja, a elite que colonizou impôs costumes, a língua e muitas tradições, né? Exatamente. Aliás, na África nós temos vários países, professor, também de língua portuguesa, né? Hoje, por exemplo, como Angola e outros ali, o senhor saberia precisar quantos países da África falam a língua portuguesa? Olha, de cabeça eu não tenho, mas Angola, Moçambique, São Tomé e Príncipe, a Ilha de Açores, e acho que tem mais um ou outro país, mas agora de cabeça eu não lembro quais são. Os maiores, né, vamos dizer, aqueles que têm maior importância, que é Angola e Moçambique. Outro conceito que você tem da África, que é um país eminentemente de raça negra, é verdade essa informação? A gente vai ter a África eminentemente, né, de população negra. O norte da África, nem tanto, por conta dessa miscigenação, né, com a Europa. Com a Europa. E a África do Sul, que a gente teve, desde os primórdios da África do Sul, uma presença muito grande dos holandeses, que acabou tendo uma minoria branca na África do Sul, já há muito tempo, que acabou causando o problema do apartheid, quando a gente fala aí no século XX. Mas nós temos muito ainda que falar no continente africano, mas no segundo bloco.